Começando mais um vídeo aí, galera. Vai deixando o like aí. Meu nome é Diogo. Se inscreve aí no canal, galera, pra quem não me conhece. Vai fortalecendo, deixando o like. Comenta aí no comentário o que você achar dos vídeos. E tamo junto e bora pra esse vídeo. Valeu! Era sexta-feira. O tempo tava de chuva, agora deu uma firmada. Só os loucos nadando, ó. Isso que é educação física. Tô até brisando lá, o Andrei na piscina lá, que não tem água. Acho que ele tá procurando um sapo. Só dois gatos fazendo a aula. Essa aqui é a galera sentada aqui, fazendo trabalho aqui pra entregar pro professor. Ô, Márcio, tem que se arrumar. Ela tá pegando uma coisa, tá vendo? Falou? O professor lá em cima xingando. Cara. Na cara. Sexta-feira. Depois mais 7 vezes. 200. Afogou, velho. Afogou no raso. Afogou no raso. Só uma piranha. Eu tô nariz, Afogou, velho. Afogou no raso. Afogou no raso. só uma piranha. Eu tô nariz, Ó o Zelinho. Cadeirão funcional, hein? Boa hoje. E aí? Eu vou falar pra ele que você não pode fazer? Não. Eu não posso mais voltar no que eu era só uma coisa lá atrás. Não dá tempo. 20 alunos, 30 alunos, como é que faz? Então, o trabalho... Esse é o... Keep out. Ó, tem que sair aí, ó, é pra correr. Ali é pra correr, ó. Vai se mandar agora, Igor. Ah, você não perde. Isso, Igor. Vamos, velho, vamos, velho. Parkour. Parkour. Vamos, voltar. Muito álcool. Muito álcool. O Edson não é pra fazendo uma bola.
tá tocando com aí, cara. Ué, ele falou que é pra fazer escada. Vai, escadinha. Qualquer jeito. No lugar, né? Muito lindo, galera. Vai lá, Roninho. Vai já. Depois faz aí, fala assim, nossa, eu acho que é minha menina, pessoal. Ô, louco, que isso? A galera não faz aula, só nós. Vai cá, vamos. Gente, fadiga. Vai suar. Nossa, tá maneiro, Elipe. Aqui é sempre alerta, né, velho? Ah, faz abaixar sábado. É sexta-feira e sábado, mas já tem que contar comigo. Tava fazendo um teste aqui, galera, na bike, medindo a frequência. Meu pai morrendo ali. Galera aqui medindo a pressão. Faz o vídeo, faz o vídeo. É, galera, esse aqui é o treinamento, ó. Ô, Júlio! Ô, Júlio! Ô, Júlio! Ô, Júlio! Olê! Olê! O tamanho do cara, cara. Já tinha meu corpo, tinha que ver que rapaz jogar de central. É, sextou, pegando a bike aqui, galera. Deixa aí no like aí, vai curtindo o vídeo aí, galera. Se inscreve no canal. Finalizando mais um vídeo. Valeu, até o próximo.